Nas noites de quinta, nos unimos em oração. Vamos pensar em todas as intenções que estão em nosso coração? Com a intercessão da Mãe Aparecida, elevamos nossos pedidos a Deus. Nós vamos com muito amor acolher suas preces, suas intenções. Bênção da noite. Hoje, 7:30 da noite. Rezando por você e com você.